Salve, salve, amigos da montanha! Muito bom dia! Estamos aqui em mais um dia e hoje em casa, aqui na nossa dinâmica. Bom dia, mamãe! Papai voltou! Bom dia, meninas! Bom dia! Vamos pra colinha, pessoal? Vamos! Então vamos terminar de se preparar aqui e partiu! Partiu! Oh, eu já tava pronta com meu fone. Com o seu fone? Delícia! Então vamos! Olha o dia lá embaixo, como é que tá? Tá uma neblina, mas ali, ó, já tá abrindo um sol ali na cidade. Mas como vocês podem ver, né? Ontem eu cheguei e já tava mó meleca. Hoje não choveu, mas ficou bastante nublado. Então, vou esvaziar aqui uns 20 segundinhos. Quando eu tava bem cheio pra descer. Com mais segurança, né? Tá bom. 20 segundinhos já ajuda. Chegamos na colinha, teve aventura no meio da lama, né? Partiu? Tá caindo lama? Tá caindo lama do Thunder. Aqui, ó, desse lado aqui, Laurinha. Da mão. A mão. Vamos lá, meus amores. É, com a sua bota, né? Super estilosa. Super estilosa mesmo, filha. Vamos lá, partiu colinha. É isso, cuidando da carcaça. Já foi a minha aqui. Valeu, Gui. Valeu, Rafa, um abraço. É nóis. É nóis, valeu. Um abraço pro Daniel. Mando sim, valeu. Tchau, Patrícia. Ufa. Deixar as meninas na escola, né? E aí vim fazer um pilates, fazer, nossa, quando essa correria anda em São Paulo, bate e voltas e tudo mais. Fazia tempo que eu não vinha, né? A gente também foi lá pra Floripa. Tava tipo um mês aqui, acho que sem vir no Pilates. Nossa, tô até andando meio duro, assim. Mas é importante, faz parte, tem que fazer, porque, nossa, eu vou falar pra vocês. Desde que a gente começou a fazer Pilates, assim, né, mais frequente, eu tô fazendo, sei lá, tem mais de um ano já. Eu tinha muita dor na lombar, assim. Acho que o estilo de vida aqui também, de andar mais, ficar mais de pé, ficar mais ativo, né, e não ficar tão sentado que nem eu ficava antes, mexendo no computador, ajuda bastante, né? Mas nosso Pilates tem fortalecido bem, assim, e ajudado bastante, assim, com alongamento, né? Eu era bem encurtado, assim, e melhorou bastante. É isso, façam Pilates. Recomendo, vai fazer bem aí pra musculatura de vocês. Vamos lá, pegar mais umas coisas aqui na cidade e logo mais ir lá buscar as menininhas na escolinha. Você viu que tava na minha cintura? Oi, amor. Você viu o que tava na minha cintura? O que tava na sua cintura? Olha só. Olha, sua tiara. Sujou um pouquinho minha blusa de tomate. Ah, é? Não tem problema, depois a gente lava. Quem tá vindo ali, ó? Laurice, você também veio, Pituca? Tá bem. Ai, que gostoso. Todo mundo, né? Vamos pra casinha. E aí, mostra pra mim, deixa eu ver, tá comendo a bananinha? O doce de leite eu já comi. Você já comeu um docinho de leite? Ah, é? E a Laura, tá papando o quê? Bananinha. Bananinha? Partiu casinha. Ganharam. Não é chocolate, né, Laura? É bananinha. Então partiu casinha, pessoal. Olha lá, vovô. Estamos
Aqui no bodinho, na rede, depois do almoço. Quem tá ali? Você tá na rede, é? Olha o vovô na área. Fala, vovô. Do alto da montanha. Cadê o vovô, Laurinha? Cadê vovô? Pra mim esse? Ah, obrigado. Pra você, vovô. Pra você. Obrigado. Que cheiroso que tá. E um pra você? Que cheirinho gostoso. Que perfume. Jogou, né? O que vocês estão fazendo? Nossa! Estão preparando um pratinho aqui. Faltou uma banana pra minha irmã. Ah, que legal, filha. Laura ainda não pode, só quando terminar, ok? Eita, Joana Cristina. Que legal! Vocês estão preparando um pratinho de lanchinho. Que legal, tia Cris está ajudando. Eu até combinei garrafinha de água. Muito bom. Ah, é fofinha. Os acrílicos estão no lugar. Senão vai cair tudo. Não, vai com cuidado, vocês estão levando lá. Vai levar até a mesinha? Olha isso, mamãe. Legal! Você abandonou, guria? Vamos ajudar. Muito bem. Ó, Ai, ai, ai. joia, hein, filha? O lanchinho. A mamãe tava lá trabalhando, nem esperava, né, mamãe, que ia chegar e a galera ia estar nesse grau aqui. Olha aí, vim dar uma conferida aqui no bangalô. O seu Lucas também tá mexendo aqui em alguns vídeos, a gente vai fazer um orçamento. E aí tá tomando forma aqui. Hoje o Rafael não veio, mas já tá arrumadinho. As coisas saindo, olha lá a parte de fiação aqui, ó. Tá rolando. Olha lá, ó. Os trizinhos. É, galera, tá? Agora a gente vai precisar dar uma aceleradora. A parte meio final, assim, esse acabamento. Ainda precisa comprar torneira, fogão. E o nosso elemento surpresa aqui, a jacuzzi que vai entrar ali. Cenas dos próximos capítulos em breve. Separando uma leinha agora aqui. Fazer uma lareira lá para as meninas.
Essa aqui é figurinha. Mergulhou? Toma cuidado aí, meu. E aí é o loop infinito. Estamos de volta aqui e para fechar o dia, né? Mamãe tá aqui na missão Marmitinhas. Olha só que capricho. Olha só. Mamãe vai fazendo marmitinha, potinhos. Nós vamos ganhar um franguinho. Olha esse franguinho aqui, ó. Já com um papelzinho para segurar. Essa mamãe, hein, mamãe? Eles não gostam de sujar os dedinhos. É um capricho. Fofinha. E é isso aí, então. A gente vai encerrando hoje. Fica aquele convite aí para todo mundo que não é inscrito no canal. Se inscreve aí, deixa o like, fortalece. É vídeo novo todo dia e amanhã tamo de volta. Fechou? Valeu. Capitole. Um abraço. Tchau.